Yes! Yes, sir! Pela sua em todos! Em frente! Frente! Bora, bora! Bora, bora! Perdão, eu ia à frente, vou parar, que é para avisar que é para ir. Ok. Segue aqui, segue aqui para a direita. Direita. Oi? Estamos quase! Olá! Que imagem é que estes homens do nosso grupo? Estás a pensar que é um grupo de durões? Exatamente, aparece esta pichona aqui! Olha o caralho! Vai-te embora, pá! É a bicha que é? É este cabrão, pá! É que é o rato bicho? Ganda Carlos! É, Ganda Carlos! Então, aconteceu alguma coisa? Está bom! Está fino! Está bom, Samuel! O Carlos é para ti. Caralho, é que não tenho aqui nenhuma puta nenhuma câmera. É pá, não me empurres, é pá, foda-se! Então o que é que se passa aqui, pá? Os abacos dos homens já foram embora. Tem ligado, Carlos? Ah, toma lá! Não! Até noite! Anda com uma foto. Ha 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 ha.
Oh, cara, só foi. Ai, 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 ai. Para! Ai, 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 ai. Vai, eu só fico. Come on!